Sofia, estou chegando na catedral. Você pode me dizer alguma coisa que possa ajudar a localizar o Atoms? Só as histórias que nossos anciões contam. Nós não entramos mais lá. Dizem que existe um grande arquivo no andar inferior que pode ser acessado pelos túneis no salão principal. Mas é tudo o que eu sei. Então é pra lá que eu vou. Tome cuidado. A Trindade já está lá dentro e tem mais deles chegando. Uma ponta de flecha serrilhada de cima. Parece que perdemos contato com a equipe que fazia buscas na parte inferior do vale. Alguém consegue vê-los? Negativo. Podem ser inimigos? Pode ser só interferência no rádio, mas o Constantino não quer arriscar.
Por um mês, eu fui ao fórum ouvir o profeta falar. Eu trajo as vestes de um homem comum. Não seria sábio ser visto aqui como filho de uma das grandes famílias. Há rumores de que os patrícios e os homens da Igreja do Ocidente desejam silenciar o profeta. Eu só posso escutar e reproduzir as palavras do grande homem. Nenhum homem jamais disse a verdade sobre Deus, pois nenhum homem jamais poderá saber. Há mais divindade no coração de um fazendeiro ou um soldado do que nos corações dos lordes e imperadores. Todos nós somos enganados por aqueles que falam em nome do Criador. Nenhum homem fala por ele, pois sua voz é o céu, a água e o fluxo do mundo. Body.
todo respeito. Se meus homens morrerem lá... Nós todos somos descartáveis aqui, comandante. O que importa é o resultado. A aposta é muito importante. Isso é crueldade demais até pra você, Lara. Pensando bem, eu sei por que você não puxou o gatilho. Atire em mim e meus homens acabarão com você em segundos. É a única coisa na qual são melhores que você. Cala a boca, Anna! Não se mexa! Você não tem pra onde ir! Matem ela! Agora! De novo na minha oferta, Lara. Antes que seja tarde. Já era tarde no momento em que você traiu a minha família. Eu vou pegar o Atlas, Anna. Alguma coisa está matando meus homens lá embaixo, Lara. Se eles não conseguiram encontrar, você não tem chance. Vai pro inferno. Lara está a caminho. Matem-na e tragam o maldito Atlas pra mim. A Lara continua criando dificuldades para nós. Ela convocou o povo do vale de suas casinhas esquálidas e ajudou a levá-los a várias vitórias. Eu queria fazê-la entender o quão errada ela está. O quão tortas as ideias de moralidade dela estão. O mundo é falho demais para salvadores. Um herói solitário não pode resgatá-lo. A ideia de revelar a fonte divina para o mundo seria risível se não fosse tão perigosa. Se eu achei que ela pudesse vir para o lado da Trindade antes? Sim. Mas não mais. Nós éramos muito próximas. Havia uma ligação, mas... eu acho que agora não há mais outra escolha. Ela precisa ser subjugada. E eu sei que ela pode ser subjugada. Já lidei com outros mais fortes.
isso? Tem que ser.